Messi Cristo. Muita ida das maravilhas. A gente teve um contratempo. Pisou na sua terra. Sofreu acidente de carro, quebrou a mão. A gente convidou o Alisson para segurar a hora. Ele foi muito bacana que de um dia para o outro ele segurou a onda, pegou as músicas todas. Já é uma Anastácia, mais um bloco. Olha no nosso coração, fez a história com a Anastácia. A gente queria convidar o bloco para subir no palco aí. Chega aí, te bloco. Salve, salve. Vai tocar com uma mão só, né? Quem sabe faz. Vamos tocar uma música do disco novo. Aliás, quem quiser já pode ligar na rádio e pedir. A música chama Guarda Capo de Boteco. Quem já ligou na rádio e pediu aí? Tá com a minha família hoje, cara, valeu!